Dá. Peguei, tá aqui, ó. Negrinha. Elas estão bem loucas hoje. Estrelinha. Tem mais uma em cima da água lá, gurizada. Tem mais uma em cima da água lá. Eu vou tentar fazer um dublê. Vou soltar essa aqui no chão aqui. Vou deixar ela aqui. Vou tentar pegar mais uma. Vamos ver. Manda esse fog que tá virando muito. É uma bosta. Tá em cima da água. Não quis ir. Vai pra vida, bichinha. Peguei mais uma. Que comportamento essas traíram hoje, hein? Escapou. Como elas estão batendo essas traíram hoje. Você veja bem, num tanque como o nosso aqui, pequenininho. As traíras estão batendo bonito hoje. Veio. Escapou. Uma trilha ali. Senhor, meu Deus do céu, meu Deus do céu, olha isso aqui, gurizada. Olha isso aqui, rapaziada do céu. Olha aí, gurizada. Trairona. Muito bonito. Com cor esverdeada aqui. Pegado aqui no nosso açude aqui. Tem uma criação de trairinhas aqui.
Cavalo, né?